Né? A gente está falando aqui de presos políticos, a gente está falando aqui de colocar a polícia para agir violentamente contra manifestantes pacíficos, a gente está falando de acusações de tortura e de acusações, inclusive, de envolvimento com narcotráfico. O regime venezuelano é uma ditadura e precisa ser tratado como tal. Não dá pra fingir que não é. Não dá pra ignorar o fato de que nós estamos deteriorando as nossas relações internacionais. Primeiro, com esse alinhamento com a Rússia, nós já recebemos embargos por parte da Alemanha em razão desse nosso posicionamento. E agora, nós também recebemos esse repúdio público do Uruguai e do Chile em razão de receber um ditador, em relação de receber um sujeito acusado de torturar, de prender, de até matar manifestantes, e que a gente recebe como se fosse um grande estadista. Gostaria de falar sobre o requerimento. Então, pode fazer uso da palavra agora, deputado. Perfeito, presidente. Já foram todos os requerimentos que restaram da pauta, já foram aprovados. Essa comissão é uma comissão muito eficiente, né, presidente? Queria primeiro agradecer ao ministro do Itamaraty por prontamente entrar em contato e se colocar à disposição a vir para essa comissão para prestar esclarecimentos. Eu acho fundamental que seja explicado, né, do porquê do recebimento com honrarias, inclusive, de um ditador que fere, olha... Eu não consigo pensar em um direito humano que ele não tenha ferido em seu país, que é Nicolás Maduro. Né? A gente está falando aqui de presos políticos, a gente está falando aqui de colocar a polícia para agir violentamente contra manifestantes pacíficos, a gente está falando de acusações de tortura e de acusações, inclusive, de envolvimento com narcotráfico. Né? Nós já recebemos o repúdio por parte de representantes do Uruguai, de representantes do Chile, ambos parceiros estratégicos do nosso país. Porque hasta hace poco tiempo Uruguay no tenía embajador en Venezuela. Y nosotros nombramos un embajador en Venezuela. Como tenemos en Cuba y como tenemos en tantos otros lugares. Porque nuestra afinidad es con el pueblo venezolano y no nos corresponde a nosotros elegir el gobierno, pero sí tenemos la posibilidad de opinar. Y le voy a decir por qué, presidente, tengo... la posibilidad de opinar acá. Porque el punto 2 de la declaración que se está negociando habla de democracia, habla de derechos humanos y habla de proteger las instituciones. Entonces, si este punto 2 no hubiera existido, yo no tenía por qué opinar de este tema. Pero lo vamos a suscribir, o mejor dicho, estamos intentando a ver si llegamos a un acuerdo para suscribirlo. Y obviamente... cuando pongamos la firma, no tenemos la misma definición de lo que son el respeto a las instituciones, a los derechos humanos y a la democracia. Por eso, con un ánimo constructivo y con lo del principio, celebrando esta convocatoria y haciendo hincapié en un muy buen discurso que le escuché al presidente de Guyana, nosotros vamos a ser juzgados por nuestras acciones y no perdamos el tiempo. Que la vida se termina y aunque algunos crean que no, los gobiernos también. Muchas gracias. Nos alegra que Venezuela retorne a las instancias multilaterales, porque creemos que en estos espacios es donde se resuelven los problemas y no con declaraciones en donde solamente nos atacamos los unos a los otros. Eso, sin embargo, no puede significar meter debajo de la alfombra o hacer la vista gorda frente a temas que para nosotros son de principios e importantes. Y ahí yo manifesté respetuosamente que tenía una discrepancia con lo que señaló el presidente Lula el día de ayer, en el sentido en que la situación de derechos humanos en Venezuela era una construcción narrativa. No es una construcción narrativa, es una realidad, es seria, y he tenido la oportunidad de verla en los ojos y en el dolor de cientos de miles de venezolanos que hoy día están en nuestra patria y que exigen también una posición firme y clara respecto a que los derechos humanos deben ser respetados siempre y en todo lugar, independiente del color político del gobernante de turno. Que representam muito mais o interesse nacional do que a nossa relação com a Venezuela e que passa uma imagem para o mundo péssima de que não só, né, nós recebemos ditadores, pessoas que desrespeitam os direitos humanos, né, pessoas autoritárias, totalitárias no nosso país,
mas também que nós endossamos esse tipo de regime, e o presidente da República ainda diz que ser ditadura é uma narrativa, de que não é fato, de que a Venezuela é uma ditadura, quando os nossos próprios parceiros, não precisamos ir para... Porque quando se coloca Estados Unidos, parece que as esquerdas ainda voltam para aquele pensamento de Guerra Fria. Mas vamos colocar o Uruguai e o Chile, né? Não são países imperialistas que querem ser polícia do mundo, nem nada do tipo. A gente está falando de dois parceiros aqui próximos, né? Vizinhos praticamente, que demonstraram seu repúdio justamente pelo Brasil não reconhecer o básico, o fundamental, a ditadura... O regime venezuelano é uma ditadura e precisa ser tratado como tal. Não dá para fingir que não é. E não significa você... Eu vi influenciadores e parlamentares de esquerda dizerem: olha, gente, não tem problema você ser de esquerda e reconhecer que a Venezuela é uma ditadura, tá? Nem esquerda nem direita são imunes a qualquer tipo de crítica ou mesmo a governos autoritários. Agora, não dá para ignorar o fato de que nós estamos deteriorando as nossas relações internacionais, primeiro, com esse alinhamento com a Rússia e em se negar, em se reunir com a Ucrânia para tratar. Se a gente quer tratar sobre paz, a gente precisa se reunir não só com a Rússia, mas também com a Ucrânia. Mas parece que há ressalvas do governo em se reunir com a Ucrânia. Nós já recebemos embargos por parte da Alemanha em razão desse nosso posicionamento, e agora nós também... recebemos esse repúdio público do Uruguai e do Chile em razão de receber um ditador, em relação de receber um sujeito acusado de torturar, de prender, de até matar manifestantes, e que a gente recebe como se fosse um grande estadista. Então eu acho que é dever dessa comissão sim questionar, primeiro, o interesse nacional, que é o que vigora nas relações internacionais em receber um ditador e tratá-lo como um democrata. E, segundo, todos os prejuízos que o país já está tendo em relação aos seus posicionamentos internacionais, principalmente em relação à guerra na Ucrânia, mas também à recepção desse ditador, que teve uma repercussão internacional péssima. Obrigado, presidente. O capeta já ofereceu os seus serviços para você em algum momento? O sentimento de culpa de estar gerando um desgaste, porque quem escolheu disputar a eleição, quem escolheu seguir a carreira política, fui eu, né? Não foi minha família. Você tem orgulho de ser brasileiro, Kim? Mesmo com esses defeitos? Você acha que você merecia mais reconhecimento pelo seu trabalho? Primeiro, uma sensação muito grande de injustiça, né? Das pessoas me colocarem como colocarem o monarca como nazistas, e não tinha absolutamente ninguém defendendo o nazismo. Kim, qual é, hoje, o seu maior medo? Eu acho que era muito jovem pra perder o pai. Pra perder o pai.